pregar essa manhã em Romanos capítulo 1, versículo 16. Vou usar dois textos, esse em Romanos capítulo 1, versículo 16, e também vou usar de Coríntios capítulo 9, versículo 16. Estava pensando, o capítulo é diferente, mas o versículo é o mesmo número. Romanos 1, 16 e Coríntios 9, 16. 1 Coríntios. 1 Coríntios. Eu tinha falado, né? 1 Coríntios. Então vamos lá em Romanos capítulo 1, versículo 16. Vou estar lendo. Vejo alguns irmãos procurando ainda. Pois está lendo então. Diz assim a palavra do Senhor: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Agora vamos em 1 Coríntios capítulo 9, versículo 16. Porque se anuncio o Evangelho, não tenho de me gloriar, pois é-me imposta essa obrigação. Ai de mim se não anunciar o Evangelho. Vamos ter uma palavra de oração. Oremos. Pai, nós te agradecemos ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, por tudo que o Senhor não tem feito. Obrigado, Senhor, pela salvação que nós recebemos do Senhor. O Senhor morreu ali na cruz por nós, miseráveis pecadores. Pai, essa mensagem, fale conosco, que nós possamos estar de corações abertos para entender, compreender a palavra do Senhor, que é santa, que é perfeita. Perdoe, Senhor, os meus pecados, as minhas falhas, e que o Senhor cresça e eu possa diminuir, e que a palavra do Senhor seja pregada hoje e até a volta de Cristo. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Irmãos, em Romanos capítulo 1, versículo 16, no comecinho do versículo, nos diz assim: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo. Nós sabemos que o Evangelho é as boas novas de Cristo. Nós sabemos que o Evangelho foi o que me salvou, foi o que te salvou, que te transformou. O Evangelho, ele salva, ele transforma, ele muda vidas. E o Evangelho, nós sabemos que é Cristo Jesus crucificado na cruz ali. Derramou seu sangue por nós, miseráveis pecadores. E nós, alguém um dia mostrou para nós o verdadeiro Evangelho. E nós entendemos, compreendemos e se convertemos ao Senhor Jesus Cristo. Nós entregamos as nossas vidas ao Senhor, nós aceitamos o Senhor Jesus Cristo como nosso único e suficiente Salvador. E aí, tudo bem. Então, agora, antes nós éramos criaturas de Deus. Agora nós somos filhos de Deus, porque nós somos salvos. E em Romanos, aqui o apóstolo Paulo, falando ali com os irmãos ali: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, porque creio eu que muitas pessoas que eram convertidas, pessoas que aceitaram o Senhor Jesus Cristo, mas estavam tendo vergonha de expor a Cristo Jesus, de pregar, de anunciar a Cristo Jesus. Nós vemos aqui que no versículo ainda continuando: pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Nós entendemos isso, nós compreendemos, nós fomos salvos, nós fomos transformados. Deus mudou as nossas vidas. E nós somos servos do Senhor Jesus Cristo, nós também não devemos se envergonhar do Evangelho do Senhor Jesus Cristo.
E nós, hoje em dia, nós estamos vivendo num mundo que nós temos várias ferramentas para nós sermos um instrumento nas mãos de Deus, usar a palavra de Deus para abençoar e para alcançar outras pessoas para Cristo Jesus, como nós fomos alcançados. Então, irmãos, quero trazer a reflexão para nós não ficarmos envergonhados do Evangelho de Cristo Jesus, que sabemos que, pois é o poder de Deus para a salvação daqueles que não têm o Senhor Jesus Cristo. Então, irmãos, vamos usar as ferramentas, vamos usar a nossa vida, as nossas atitudes, as nossas palavras para alcançar as pessoas que não têm o Evangelho. Eu já me deparei e pedi até perdão para Deus já, porque eu já senti se envergonhado de anunciar o Evangelho para alguém. Tenho certeza que alguns dos irmãos aqui, não sei se todos também já sentiram isso, também que viu que o Espírito Santo estava mandando nós falarmos do Evangelho para aquela pessoa, e nós nos acovardamos, nós não falamos. Então, irmãos, como o apóstolo Paulo nos deixa registrado aqui, que nós não devemos se envergonhar do Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Que nós possamos usar as nossas vidas para a glória de Deus, porque sabemos que não é eu que estou anunciando o Evangelho, não é você que vai estar anunciando o Evangelho, que faz a obra na vida daquela pessoa, mas sim a palavra de Deus, mas sim o poder de Deus que faz a pessoa entender como nós entendemos, e a pessoa pode se converter ao Senhor Jesus Cristo. Nós vemos que nós temos muitas atividades no nosso dia a dia, nós temos hoje em dia uma ferramenta que às vezes ela é usada para o bem, mas também ela é mais usada para o mal, que é internet, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. E nessas redes sociais, irmãos, usando essas redes sociais, nós vemos muitas pessoas compartilhando da sua vida pessoal. Nada de errado. Compartilha onde vai. Se vai comer uma pizza, compartilha. Se vai comer um lanche, compartilha. Se vai fazer uma viagem, compartilha. Legal. Eu acho legal também, eu de ver as pessoas compartilhar. Mas, irmãos, eu não tenho visto em nosso meio, nós, como servos do Senhor, nós não compartilhamos a palavra de Deus nas redes sociais. Muitas pessoas, até mesmo o meu vizinho ou o seu vizinho, nem sabe que nós somos servos do Senhor, nem sabe que nós somos cristãos. Por quê? Porque nós não compartilhamos, nós estamos envergonhados. Nós estamos envergonhados. Vamos compartilhar mais de Cristo. Você tem seu WhatsApp, você tem seus parentes, compartilhe textos da palavra de Deus, compartilhe versículos, compartilhe mensagens, testemunhos. E conversando com o pastor Bob ontem ali em Franca, uma conversa, ele falou assim: irmão, eu estou na minha igreja que tem um irmão que ama evangelizar, que ama fazer a obra de Deus, e ele contando um pouquinho ali daquele irmão ali. Esse irmão, ele usa uma tática no seu salão de cabeleireiro, que ele pega, ele coloca a Bíblia ali em áudio, e a Bíblia fica falando o dia inteiro ali, fica lendo a Bíblia o dia inteiro. O pastor Paulo tem o CD, né? O dia inteirinho, todos os dias. E tinha um irmão que está indo na igreja com o pastor Paulo agora, e ele ia cortar o cabelo desse irmão, e ele não gostava de cortar o cabelo desse irmão, porque toda vez que ele ia lá cortar o cabelo desse irmão, esse irmão falava de Cristo para ele, esse irmão ficava escutando a palavra de Deus ali, a Bíblia, a leitura da palavra de Deus, e esse irmão falou: não, mas eu tenho que cortar ali, porque esse irmão corta muito bem o cabelo. E não ia cortando, até que um dia esse irmão se converteu. Olha que testemunho. E aí ele me falar sobre isso, que esse rapaz, ele corta o cabelo das pessoas, evangelizando as pessoas gostam do corte de cabelo dele, vai lá, e as pessoas acabam se convertendo ao Senhor Jesus Cristo, e é uma das pessoas que mais tem levado as pessoas para a casa de Deus. O pastor Bob falou para mim que perdeu até a conta quantas famílias esse rapaz levou para Cristo já ali, e está firme ali com Deus. Então, falou para mim ali que
tem mais, começou a igreja recentemente, né, pastor? Tem mais que 46 pessoas já. Amém. Então, irmãos, vamos usar as nossas ferramentas, vamos usar as nossas vidas para nós não ficarmos envergonhados do Evangelho de Cristo. Nós temos a oportunidade, nós falamos de futebol, nós falamos de saúde, nós falamos de brincadeiras, mas nós, às vezes, não falamos de Cristo Jesus como nós deveremos falar. Então, use a sua vida e que eu possa também usar a minha vida para glorificar ao nosso Senhor Jesus Cristo e falar da salvação para aqueles que não têm. Porque aqueles que não têm, irmãos, a Bíblia nos deixa registrado, aquele que não foi achado no livro da vida será lançado no lago de fogo. Então, irmãos, e na Bíblia também nos diz que Deus vai requerer de nós o sangue daquelas pessoas que nós tivemos a oportunidade de comunicar, de falar de Cristo e nós não falamos. E as pessoas morreram e foi para o inferno. Em Ezequiel se encontra esse texto. Então, vamos compartilhar o Evangelho. Vamos ver a nossa igreja crescer. Vamos ver a nossa igreja não crescer só numericamente, mas espiritualmente. Porque quando uma pessoa ela tem comunhão com Deus, ela está firme com Deus, é natural ela compartilhar o Evangelho do Senhor Jesus Cristo, porque ela vai estar cheia do Espírito Santo. Na palavra de Deus nos diz em Atos capítulo 1, mas recebereis o poder do Espírito Santo que há de vir sobre vós. Nós que somos salvos, nós já recebemos o Espírito Santo, nós temos o Espírito Santo em nossas vidas. Então, irmãos, vamos cumprir esse versículo aqui, como o apóstolo Paulo, ele não se envergonhou do Evangelho de Cristo, sabendo que é o poder de Deus para a salvação daquele todo aquele que crê. Então nós também, nós entendemos isso, nós somos salvos. Então vamos evangelizar, vamos falar da salvação para aquelas pessoas que ainda não têm. Recentemente eu vi, acho que não sei se foi a Soraya ou o irmão Emerson, que colocou vários versículos da salvação, né? Eu fiquei muito feliz de ver aquilo ali no WhatsApp, compartilhando um versículo. E quando as pessoas, não só da nossa igreja, do Brasil aí que eu conheço, tem no WhatsApp, compartilha o versículo, e é uma bênção, que às vezes aquele versículo vai ser uma bênção para mim, para você que é salvo, e você possa se lembrar também e compartilhar também da salvação, da palavra de Deus. Então, irmãos, vamos não estar envergonhados do Evangelho que nos salvou, que nos transformou e que pode salvar e transformar outras vidas também. Porque sabemos que a palavra de Deus que diz que, pois, é o poder de Deus para a salvação. É o poder de Deus, irmãos. Então, nós temos esse privilégio de anunciar a palavra de Deus. Mas agora vamos lá em 2 Coríntios, 1 Coríntios, capítulo 9, versículo 16. Vou usar aqui esse versículo para o segundo ponto aqui da minha mensagem, e diz assim: porque se anuncio o Evangelho, não tenho de me gloriar. Irmãos, nós anunciamos o Evangelho, nós não devemos se gloriar, porque essa é a nossa obrigação. No texto aqui nos diz assim: pois me é imposta essa obrigação. Nós temos a obrigação de anunciar, nós temos a obrigação de levar as boas novas para as pessoas que estão no mundo. É uma obrigação nossa, porque Deus nos salvou, nós, para nós ficarmos com a boca fechada, para nós não falarmos de Cristo. Deus, a vontade de Deus em 2 Timóteo, Deus deixa registrado ali em 5:2, que fala que o desejo dele é que todos os homens sejam salvos. Todos os homens sejam salvos. Então, a vontade de Deus é que a humanidade, o mundo inteiro, seja salvo, seja alcançado pela graça do Senhor Jesus Cristo, que foi ali o seu sangue derramado ali na cruz do Calvário por nós pecadores. Irmãos, então, porque se anuncio o Evangelho, não tem me gloriar, pois me imposta esta obrigação. Aqui vai o segundo ponto aqui da mensagem, que fala assim: e ai de mim se não anunciar o Evangelho. Deus, essa palavrinha ai, os estudiosos
fala para nós prestar bastante atenção quando tem uma palavrinha ai na palavra de Deus, que é um alerta. É um alerta para nós salvos em Cristo Jesus. Ai de mim, ai de nós, irmãos, se não anunciarmos o Evangelho de Cristo Jesus. Nós, que citei ali no primeiro ponto, que Deus vai requerer o sangue nas nossas mãos. Deus, se nós se envergonharmos dele aqui nessa terra, quando nós chegarmos lá, nós vamos dar conta a Deus também. Então, irmãos, vamos anunciar o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Nós fomos salvos porque alguém anunciou o Evangelho. Alguém não se envergonhou do Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Alguém se importou conosco e veio e anunciou uma palavra de Deus. Anunciou o verdadeiro Evangelho, que é o poder de Deus para a salvação. Então, irmãos, quero deixar um encorajamento para toda a igreja, que como eu, como todos nós aqui estamos reunidos, que nós possamos não ficarmos envergonhados do Evangelho de Cristo Jesus, e que nós não possamos também pegar em querer guardar só a salvação para nós, mas sim anunciar a todos a palavra de Deus, que a palavra de Deus ela vai salvar, transformar vidas, como nós temos visto em nosso meio, vidas sendo salvas, vidas sendo transformadas, não porque ou eu que estou pregando ou o pastor que prega, mas sim porque a palavra de Deus ela transforma e ela salva. Então, irmãos, vamos dedicar as nossas vidas em empenhar, em evangelizar. O pastor Alexandre teve a ideia de nós, no começo do ano, já fazer, dar um estudo, dar um estudo sobre evangelismo, e creio eu que a nossa igreja, nós possamos avançar, possamos anunciar a Cristo Jesus, a evangelizar a nossa cidade, e como nós temos feito já nos redores do mundo também, nós possamos avançar no quadro missionário também, de levar, esses missionários levar a palavra de Deus, porque nós, irmãos, somos salvos para que outras pessoas também sejam salvas, porque este é um desejo de Deus. Então vamos cumprir o desejo de Deus em nossas vidas, de evangelizar e ganhar pessoas para Cristo. A palavra de Deus nos deixa registrada a alegria no céu quando um pecador se converte. Então, irmãos, vamos encher o céu de alegria, porque um pecador como eu e você um dia se converteu, e nós estamos aqui reunidos através do corpo de Cristo Jesus. Então, vamos anunciar a palavra de Deus. É uma bênção ver pessoas se convertendo, pessoas se desenvolvendo na igreja local, se empenhando, e que nós possamos alcançar a nossa cidade, nosso Brasil e o mundo inteiro para Cristo Jesus. Que Deus abençoe a sua vida e que nós possamos cumprir a ordem do Senhor.